E terça-feira é dia do quê? Sabe que nós temos quadros especiais. Hoje é dia do nosso BG na escola. Bom, nossa equipe foi até Faxinal dos Guedes, uma instituição em tempo integral, oferece aulas de natação para alunos de 4 a 6 anos. Milena Bender e Sérgio Gaspareto aqui. Há 3 meses, os alunos da Educação Infantil e do primeiro ano do Ensino Fundamental da Escola Municipal Airo Ozelami têm um compromisso diferente nas quintas-feiras, a oficina de natação. A atividade oportuniza uma forma de aprendizado fora da sala de aula. O integral ele tem que ser pensado em algo atrativo, para que não seja monótono e nem cansativo. Então, além de ficar o dia todo na escola, pensar em algo que ela também pudesse estar saindo da escola. Então, na quinta-feira, elas têm a oficina da natação, onde elas saem da escola e vêm para o local onde a gente tem a natação. Para muitos dos estudantes, é a primeira oportunidade de contato com a modalidade. Para eles está sendo mil maravilhas, né? Então, eles cada vez para a natação, eles já saem perguntando qual que vai ser o próximo dia da natação. De fato, eles adoram. Seja para pular na água e brincar com os coleguinhas. Eu gosto muito, é legal. Eu pulo. Eu aprendo a nadar e brinco com o coleguinha. Ou para mostrar que já aprenderam a nadar sem boia. Sem nadar sem boia já. Muito além das habilidades aquáticas, a natação oportuniza aos pequenos momentos de diversão e aprendizagem, bem como incentiva os cuidados com a saúde e o bem-estar. É um exercício mais completo que tem hoje, e principalmente para criança nessa idade, que são de 4 a 5 até 7 anos, até para o desenvolvimento motor deles, coordenação, tudo é ótimo, é excelente. E além do mais, os benefícios que tem a natação para a criança, porque hoje nessa faixa etária a maioria das crianças tem problema de alergia, asma, essas coisas. Por todos esses benefícios, a iniciativa deve ser ampliada para outras séries e escolas do município no próximo ano. A gente sabe que outros alunos também precisam ser atendidos por esse programa do período integral e por essas disciplinas que a gente oferta para esses alunos, não só a natação, mas as outras oficinas, para desenvolver e atingir as dificuldades de aprendizagem que os nossos alunos se encontram hoje.